Oi, tudo bem? Comigo está tudo bem. Hoje eu vou fazer um bolo bem gostoso com um cafezinho da tarde. Eu vou mostrar para vocês o passo a passo, como eu faço. Eu vou fazer uma mesinha posta, bem bonitinha. Quero arrumar a penteadeira também, organizar, dar uma limpada. E eu convido você a ficar comigo. O bolo que eu vou fazer hoje para o nosso cafezinho da tarde vai ser esse bolo aqui formigueiro. Eu quero testar ele. Eu estou comprando alguns bolos de pacote desses que é só misturar para testar e experimentar ver o que eu acho. É bem simples o passo a passo mesmo. Eu vou fazer ele e depois eu vou fazer uma cobertura de chocolate. Esse barulho aqui que tem, não sei se dá para escutar, é a secadora de roupas. Está chovendo bastante aqui, então eu tenho que secar as roupas na secadora, por isso que tá esse barulhinho atrás, não sei se dá para escutar. Então agora eu vou fazer o bolo, eu vou fazer na batedeira aí. O bolo já está assando. Não sei se essa forma não vai ser muito grande para o tamanho do bolo, mas vamos ver quando crescer como que vai ficar. Eu já lavei a louça aqui, eu sempre gosto de deixar tudo organizadinho. No escorredor só tá a xícara aqui, vidro eu deixo secar normalmente, né? Assim, para não pegar a pinujinha do próprio pano de prato. Mas já lavei a louça, limpei a pia, tudo limpinho. Agora eu vou organizar a minha penteadeira lá e mostrar para vocês. Já estou aqui na minha penteadeira e para limpar eu vou limpar esse limpador multiuso. O cheirinho dele é bem bom. E esses paninhos descartáveis, não sei se vocês já conhecem, eu compro ele de rolo, já tá no final, ó. Dura bastante tempo. Eu gosto de limpar o banheiro, eu deixo ali, então eu pego uma folha e limpo já a pia, tudo cedo. Fica bem limpinho. Gosto bastante. Então eu vou começar limpando aqui a minha penteadeira. Ela tá meio bagunçadinha, muita coisa. Eu vou começar tirando tudo que tem aqui. Já tirei tudo. Essa parte aqui eu não consigo tirar por causa dessa tampa. Tá vendo? Então ela não sai. Então eu tenho que limpar assim mesmo. Vou colocar bastante produto pra ficar bem fino. Let's
prontinho já, limpei, eu passei um paninho úmido e depois eu peguei um paninho seco e sequei. Agora eu vou começar a colocar as coisas de volta, é uma limpeza bem rápida mesmo. Deixar aqui o produtinho. Eu gosto de separar por partes, né? Aqui vou deixar só os produtinhos de pele. Se eu contar pra vocês que é mais ou menos metade das coisas aqui que eu tenho, eu ganhei, tá? Esse primer aqui eu ganhei. É tudo de sorteio do Instagram. Antes de criar o canal, eu participava de sorteios e realmente a gente ganha. Se se dedicar bastante, a gente ganha bastante coisa. Essa base aqui também eu ganhei, tá vendo? Num sorteio eu ganhei essa base, o primer... E ganhei essa máscara aqui pra cílios, ó, da Mary Kay. Gente, legal, né? Aqui eu vou colocar os produtinhos de pele. Essa paleta aqui também é de pele, então vou guardar aqui junto. Tem mais uma, essa aqui. Essa aqui é da Avon, nem sei se vende ainda, porque faz muito tempo que eu tenho. Mas pensa numa base boa, ela é 3 em 1, 4 em 1, alguma coisa assim, mas é boa. É baratinha e é boa. Aqui nessa outra eu vou colocar as paletas de sombra. Essa aqui também é da Mary Kay. E essa daqui, olha que ela é da China. Eu paguei bem baratinho, mas é louca de boa também. Essa é mais produtinho. Essa daqui também faz muito tempo que eu tenho ela. Muito boa, já até saiu a escrita ali, né? Mas é muito boa. Aqui eu vou colocar as máscaras para cílios e os batons. Esse aqui eu também ganhei de sorteio, mas esse é bem baratinho. Veio numa cesta que eu ganhei de produtos, daí ele é bem baratinho. Esse é um dos meus preferidos. Olha que lindo. Esse aqui a gente passa e fica o dia todo com ele. Pensa no batom bom. Ele é da Eudora. Esse eu comprei. Esse e esse são os meus preferidos. São da Eudora. São os dois que eu mais gosto de usar. E que melhor ficam na boca, sabe? Por um tempo. Esse aí também é de sorteio. Nem uso. Isso é um diluidor de maquiagem. Nem uso. Essa também é de sorteio. Essa máscara... Guardar aqui algumas coisinhas. Eu vou organizando pra ficar mais fácil, sabe? Pra achar. Vou colocar nesse aqui só os lápis. Tem um batomzinho pequenininho. Esse eu ganhei também. De amostra do Boticário. Também muito bom. Aqui os lápis. Vou colocar aqui um papel na parte que eu coloco os pincéis, porque sempre acaba caindo pó, né, que a gente passa na pele, as coisas, então eu vou dobrar bem no tamanho aqui e deixar aqui. Daí não suja, né, o pó dos pincéis que acaba caindo, fica aqui, ó, fica mais bonitinho. Vocês usam isso?
comprei, que eu queria muito ter, mas não, não gosto muito, não. Aí, ah, tem um diluidor. Esse aqui também é, eu ganhei do Boticário. Vou deixar aqui. Agora, aqui, esses quatro que sobrou aqui, é, dá pra ver. Fui ver se dava pra ver no celular. É, eu vou colocar as bijuterias, tá? Esse é ganhado também. Esse aqui também eu ganhei. Esse é uma semijoia. Olha que lindinho, veio três. Muito bonitinho mesmo. Esse aqui eu também ganhei. Batu. Esse... tem mais aí. Deixa eu ver qual que era que veio junto. Não lembro, mas tinha um que veio junto também com esse. Esse também ia ganhar. Prontinho, minha penteadeira já está limpinha, organizada. Sempre acaba caindo bastante pó, sujeirinha assim, porque às vezes eu até deixo alguma coisa aqui em cima da penteadeira, por isso limpei aqui a parte de cima também, deixei limpinha. Então já arrumei, aqui deixei batons, máscara, produtinhos de pele, coisas aqui que, pra falar a verdade, quase nem uso, sombras, meus pincéis, lápis e tesourinha e minhas bijuterias. Então já organizei, agora vamos lá para a cozinha de novo para ver como que tá o bolo. Já assou o bolo, olha como ficou bonito. E a forma deu certo sim, tá quente. É, deu certo sim, não ficou muito pequeno para essa forma. Eu vou tentar desenformar ele para ver se consigo desenformar ele inteiro, porque ele é bem fofinho, ó. Vou ver se eu consigo desenformar. Mas eu vou fazer uma cobertura para esse bolo. Eu vou cozinhar essa caixinha de leite condensado com uma colher de margarina, uma colher desse cacau em pó, é cacau 50%. E depois eu vou colocar um quadradinho dessa barra de chocolate. Eu vou ver se eu coloco um ou coloco dois, eu vou decidir. Essa barra de chocolate aqui, eu nunca tinha visto dessa marca. É a primeira vez que eu comprei. Espero que seja boa. Então agora eu vou fazer a cobertura para daí depois eu tentar desenformar o bolo e cobrir. Prontinho o bolo, desenformou bem fácil mesmo, bem facinho, e deu bastante cobertura pro bolo, ficou bem bonito. Depois eu mostro para vocês como que o bolo ficou. Agora eu vou montar a mesinha do café. Me high, it's electric, I'm up in
Já tomamos o café, ficou bem gostoso, o bolo ficou bem fofinho. Porém, a cobertura ficou doce, sabe quando fica doce assim? Eu comprei o chocolate, aquela barra era para ser de chocolate meio amargo, porque é o que eu gosto de usar para não ficar tão doce. Mas essa marca ali é doce mesmo, sabe? A cobertura ficou bem doce, ficou até enjoativo, mas o bolo é muito gostoso, bem fofinho, é bem macio, ele fica bem amanteigado, sabe? Porque ele vai bastante margarina. Ficou bem gostoso, nós já tomamos o café da tarde. Esse barulho aqui, ó, é a lava-louças, que já está lavando a nossa louça. Esse foi o nosso café da tarde e também a nossa janta. Nós não vamos comer mais, porque nós já em torno de umas 6:30, 7 horas. Então, já foi a nossa janta também. Bem gostoso ficou. Se você me assistiu até o final, muito obrigada. Não esquece de deixar seu like. E até um próximo vídeo.